mãe, eu agradeço a Deus por estar vivo e poder oferecer para o senhor essa fogueira com 50 anos, que eu fui criado no meio disso aí, que Deus abençoe nós tudo, beleza, meu santo? Vamos embora, gurizada? A hora que eu falar, chega ataque, eu não mandei chegar ataque. Calma, papai. Obrigado, mãe, obrigado. Obrigado, minha mãe. Vou oferecer essas oferendas aí pro santo aí. Obrigado, Deus, poderoso. Nossa Senhora Aparecida que me proteja eu e meus amigos. Me proteja eu e meus amigos. Toda a entidade que está envolvida com nós aqui. Beleza, meu patrão? Que Deus fortaleça nós tudo. Nós nunca falamos que nós é melhor nem pior do que ninguém. Vamos juntos aí para todo o Mato Grosso do Sul. Vamos esperar fortalecer a chama da paz. A chama que traz tudo aquilo que nós precisamos para sobreviver. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Pai. Vamos embora, gurizada. Vamos embora, vamos trabalhar. O molecado tá meio de folga, né? Que rolo é esse? Cara que faz só pra algo no rato. Só conversando. Pra todo Mato Grosso do Sul. Ah, que boa. Calma. Mas então, soldado, a hora que eu autorizar o bagulho, tá ligado o bagulho. Primeiro, até o presente momento eu não liberei nada. Atenção, soldado! Bora, sério, vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Primeiro seu. Primeiro do Célio. Abertura da... Pegou! Valeu, Célio, brigadão. Célio, setor 04 aqui, ó. Você tem que meter fogo nos coisas. Se liga, tem 4 fogos aqui. Tá? Atenção, pelotão! Chega o aço!